Chegou as pedras oniscientes aí no servidor global. Vou mostrar pra vocês que não, vocês não podem perder aí a pedra onisciente, ainda mais com o Empório das Gemas. Essa semana está bem ruim. E também hoje eu procurei, né, gameplays do Asmita, do Milo e do Shura. E nesse vídeo eu vou falar pra vocês como que tá a adesão do Shura nos Duelos Galácticos, seu buff lá no servidor chinês, o que eu consegui encontrar dele, porque amanhã vai ter o vídeo aí do Asmita e Milo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nexan, que é o Awake, então bora! Então vamos lá! Referente às pedras oniscientes, obviamente elas não viriam por aqui, devido que, né, você tem que pagar por elas, então elas apareceram no Empório das Gemas Astrais, tá? Tá lá no finalzinho, então tá uma semana, né, de troca paia, né, ainda mais essa poeira aqui, paia, então ela vai aparecer lá no final. Não deixe de resgatar as suas pedras, não, vai o melhor, né, porque não veio, a cada dia você troca por duas, né? E se você esquecer de jogar um dia, você perderá. Como eles não colocaram de ontem, então eles colocaram tudo de uma vez, melhor aí pra galera, tá? Então as pedras oniscientes estão todas aqui pra gente, e aí você decide se você vai gastar ou não, né? Mas eu vou falar um pouquinho sobre essas pedras oniscientes no vídeo que ainda vai sair essa semana, né? Da minha decisão das pedras oniscientes. Então, fica ligado, não esqueça de se inscrever no canal se você é novo por aqui também, né? Para ser notificado de todos os vídeos que saem, são dois vídeos por dia, beleza? Vamos lá, eu também fiz a minha troca aqui no final do vídeo. Vamos ver se eu tenho a sorte aí das 10 diárias para vir uma Marechal, né? Que a minha Marechal não tem tantos upskills sim, já que o Mushura tá ok, ou vem aí algum SS, né? Que a gente sempre adora também. Agora, no segundo tópico, eu gostaria de falar aqui com vocês sobre o Shura Sapuri, né? O que que eu achei dele, né? Procurando gameplays do Shura Sapuri lá no servidor chinês. Mas antes a gente começa a falar sobre ele, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, pô, se inscreve, a sua inscrição, né, que eu já pedi, inclusive. E comenta aí também se você vai pegar o nosso amigão CR do Thanatos ou não, né? A skins, né, melhor dizendo, se você tá pegando skins ou tá pegando o CR do Thanatos. Eu gostaria de saber. Agora falando sobre o Shura. O Shura, eu tenho dois servidores, né? Eu contei dois servidores lá no chinês. Eu tenho um servidor do A1, né? Que é o servidor mais antigo, né? Então a galera mais Pay2Win e fanáticos estão lá. E o servidor 57, que é um servidor mais novo, deve ter aí uns quase 2 anos, que é onde tenho a minha conta. E eu entrei nos dois servidores e eu encontrei nenhum Shura Sapuri. Não que eu encontrei vários gameplays, né? Eu devo ter encontrado em 30 gameplays. Pra quem não sabe, quando eu entro aqui, ó, pra procurar gameplays, que normalmente eu corto, né? Nos vídeos do servidor chinês. Quem vê eu procurando em live, que vê a chatice que é pra procurar live, gameplays. Mas eu vou no Interservidores e vou em todas as regiões pra ver se eu encontro gameplays aqui. Só que tem muitas gameplays que não tem, né? Então, tipo, daqui das 50, eu acho, tipo, 15, 20 e por aí vai. Então, fui no servidor 1 e fui no servidor 57. E eu não encontrei nenhum Shura Sapuri. E isso é decepcionante, né? Pra quem estava com um hype aí pra ver o Shura Sapuri mitar. Mas como eu falei pra vocês em vídeos anteriores, o Shura Sapuri, ele é muito fraco, né? No caso aí, contra o Thanatos, né? Especulando por que que o Shura tá flopando, né? Que eu vou falar agora. Eu acho que é por causa do Thanatos. Eu fiz o teste, né? Porque eu falei, ah, será que é bug mesmo? Eu tava com aquela dúvida, né? Pra quem acompanha o canal sabe que eu tava com aquela coisa de vamos ver se é buff mesmo após a atualização que vai lançar o Asmita. Atualizou, testei agorinha e tá com o triplo turno ainda do Shura. Talvez tem grande chance de ser buff mesmo. Se fosse bug, poderia estar retirado aí o Shura. Então, o que que acontece com o nosso amigo Shura? Ele tá muito fraco contra o Thanatos. E tipo assim, ah, mas eu vou banir o Thanatos e deixar de jogar com o Thanatos. Pô, você tem o Thanatos CR, né? E que é um personagem muito quebrado hoje no jogo. E você vai tirar o Thanatos pra jogar com o Shura. Eu acho que muitos jogadores estão pensando assim: ah, mas se eu não jogar com o Thanatos, o inimigo vai jogar, não vai jogar com o Thanatos. Beleza, aí eu vou jogar com o Shura.
Aí daria pra jogar, mas aí você tem que jogar com a build de sangramento, né? Que aí seria o Doku. Não são muitos jogadores que jogam com a build de sangramento, né? Tem o Shun MM que você... Que é um combinho forte, mas que prejudica a build de sangramento também com as limpezas. Então, tá complicado. Quando eu via em banners interiores, procurava, né? Tinha vezes que eu não achava o Shura, build de sangramento, né? Em geral. E hoje, mesmo com buff, eu não vi mais Shuras, né? Aí no servidor chinês. Isso mostra que vai ser um personagem que vai receber aí seu buff, mas o meta atual. Talvez aquela galera que não tem o CR do Thanatos ainda, tá banindo o Thanatos, possa querer jogar aí com Shura. O legal que eu achei desse buff, que vai dar pra brincar melhor com o Shura, brincar aí com a build de sangramento com o Doku, brincar aí com o Milo. Mas se você quer subir de rank, talvez a build do Shura não vai ser as melhores opções pra você querer subir de rank. E sim, pra criar alguns combos e sair da mesmice sempre dos times repetidos. É isso que eu acho que o Shura vai acontecer. Falando no Shura, deixa eu até ver aqui se o buff dele chegou no servidor global, né? Talvez chegou aí no servidor global e a gente nem sabe, né? Porque eu acho que nem mudou o texto dele. Ele ainda tá com o mesmo texto. Então vamos lá. Então tem até uma comp aqui de Shura já, ó. Então vamos colocar aqui só o... a Luna com ele. E vamos colocar aqui o... o Shun e o Doku. Shun e o Doku. Ah, beleza, vamos ver se o buff chegou aqui no servidor global ou não pra gente. Então aqui o Doku deveria dar 3 ataques básicos, né? É, não chegou o buff aqui no global, infelizmente, para o Shura. E fica naquela expectativa de quando que vai chegar, se nem a Tex, que recebeu o buff ano passado, né, ainda chegou, infelizmente. Mas as notícias não são boas para a build de sangramento. Eu consigo usar a build de sangramento de boa, acho uma build até forte, mas o Shun incomoda demais. Eu gosto de fazer a build de sangramento de Shun mais Doku Divino. Mas também temos o Albafka. Aí será que vai ter espaço pro Shura? Saca? Então é muito difícil o Shura encaixar. Mas é um buff super válido para o personagem. Porque até mesmo podemos receber aí novos personagens que podem causar sangramento e ele se fortalecer graças a esse novo personagem também. E assim, o Radamantes, né? Tá vindo aí o... talvez, né? O Radamantes Divino. Se você não viu o vídeo, por que eu acho que o Radamantes Divino é o próximo personagem, eu vou deixar nos cards também. Então, ele está vindo aí a qualquer momento no jogo. Caso a minha especulação esteja correta, se não for ele, vai ser outro personagem. E ele poderá vir como um sangramento, como outro personagem aí. Também pode vir como sangramento, talvez o personagem já abriu, né? Já que eles mexeram no Shura. Estamos com o banner do Shura Sapuri também. E é isso, é muito... mexerção em um personagem que é boss em build de sangramento num intervalo muito curto. Então isso aí é o que eu tenho para dizer sobre o Shura, sobre o lembrete, né, para você pegar sua pedra oniscientes hoje. Hoje saiu as mitas lá no servidor chinês, fiz o vídeo de sumos aí para vocês, se vocês não viram o vídeo de sumos, vou deixar nos cards, como também a apresentação dos eventos que vieram junto com as mitas. E até o próximo vídeo, deixa aí seu comentário, valeu e fui!